como vocês viram o barulho aí que tá fazendo, não sei o que que é. Então vou abrir essa carenagem aqui para ver o que tá acontecendo. Primeiro tirei esses 3 parafusinhos aqui, ó, dessa pecinha aqui, são 3 parafusos. Você vai soltar essa peça aqui, tá vendo? Então deixa separado aqui, 3 parafusos. Tem que tirar essa aqui primeiro, que vai em cima aqui, são 2 parafusos. Um parafuso no cantinho lá e um parafuso no meio aqui, ó. Parafuso comprido. Daí para tirar esse resto de carenagem tem que tirar aqui, ó. Tira o pedal de partida aqui. Eu até joguei um desengripante aqui dentro para ver se parava, se subiu, mas não parou. Eu tô curioso para saber o que é esse barulho aí. Então agora eu vou tirar aqui, ó. Tirar o pedal, já tirei todos os parafusos. Lembrando, galera, que aqui embaixo tem 2 parafusos mais compridos, ó. Que é esses 2 aqui, ó. É os 2 do canto aqui, ó. É esse daqui e esse daqui. Não tô conseguindo enxergar aqui, mas esse aqui. Deu o resto dos parafusos, é tudo bitola. É tudo bitola 8. Parafuso 8mm. Vamos ver quantos parafusos tem. 4. Tem aqui, ó. 4, 8, 10 parafusos. E esses, mais esses 3 que é aqui de fora aqui, dessa partezinha aqui. Então eu vou tirar o pedal aqui. Então o parafusinho aqui é uma L6. Só puxa ele aqui que ele sai o pedal. E agora vamos tirar essa carenagem aqui pra ver. Nunca tirei, galera. Não sei como é que funciona esse troço aqui. Deixa eu dar mais uma analisada aqui pra ver. Deixa eu usar as 2 mãos aqui. Galera, saquei isso aqui, ó. Então é só aqueles 8 parafusos mesmo. Galera, não dá pra saber o que que é. Não sei se é a correia que tá pegando aqui, ó. Tá vendo? Não sei se é essa peça aqui, ó. Ela começou a assobiar depois que eu usei o pedal aqui hoje. Eu usei o pedal só pra ver se funcionava no pedal. Dá pra ver que tá pegando aqui, ó. Tá vendo? Eu desconfio que pode ser isso aqui. O barulho não parece ser aqui. Parece ser aqui mesmo. Então eu acho que é aqui o barulho, ó. Tá vendo? Vou ver se tem como jogar mais pra frente, mais pra trás isso aqui. Mas o barulho é aqui, galera, ó. Tá pegando aqui, ó. Pode ver que o barulho parou, acabou. Aqui não tem nada, ó. Tudo normal. Beleza? Então, galera, cheguei à conclusão de que provavelmente mesmo esse eixo aqui, ó, ele tá encostando bem aqui, ó. Então isso que tá fazendo uma subiu, eu acho. Se não for nos dentinhos aqui, né, que tá pegando os dentinhos, mas é contínuo, né? Se não for nos dentinhos aqui, com certeza é aqui, ó, aquele eixo tá pegando aqui nesse parafuso. Eu vou passar um pouquinho de graxa aqui. E também esse rolamento aqui, ó, ele tá bom. Parece que tá bom. Não sei se tá realmente bom mesmo, mas eu mesmo assim eu vou passar uma graxinha nele aqui também. A graxa tá aí, ó. E daí eu vou montar pra ver se vai parar o barulho. Bom, galera, eu coloquei a caixinha aqui, ó. Vou ligar ela pra ver se o barulho vai acabar ou não. Galera, acho que o BO era aqui mesmo. Na hora que mexe aqui, ó. Na hora que mexe aqui, ele mexe lá. Dá pra ver que ele mexe ali dentro ali, ó. Então acho que era o eixo mesmo que tava encostando ali. Passei uma graxinha ali, parou, acabou o problema. Beleza? Então esse foi o vídeo. Agora eu vou acabar de montar aqui, né? Montar mais essa pecinha aqui, ó. Só colocar o parafuso aqui, os 3 parafusos. Montar a outra parte de cima aqui, 2 parafusos. Um aqui e outro aqui. Tem que acabar de colocar o resto dos parafusos, né? Não pode sobrar parafuso, galera. Valeu, aquele abraço.